colocar de pé, igreja. Chegou a hora de nós adorar o Senhor com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Aleluia. Dízimo e oferta é um ato de fé. É um ato de gratidão e de amor por tudo aquilo que o Senhor já fez por nós. Por tudo aquilo que o Senhor tem feito. Por todo o cuidado de Deus em nossas vidas. Nada tem nos faltado. O Senhor tem suprido as nossas necessidades. E nada mais justo de que nós também, como ofertante e dizimista, pela oportunidade que o Senhor nos dá de sermos ofertantes e dizimistas, da mesma maneira, não deixar perecer a obra de Deus. Não deixar faltar nada na obra de Deus. Sempre quando passa aqui, eu não conheci o pastor Paulo, mas eu imagino a trajetória. Eu imagino que não deve ter sido fácil, mas o Senhor sustentou. Porque havia um desejo no coração. Muito mais que a ação, o Senhor abençoa pelo desejo do coração. O meu desejo do meu coração é ver essa igreja 10 vezes maior. Oh, aleluia! Sabe para quê? Porque eu não sou egoísta. Assim como as portas da igreja estão abertas para mim e para você hoje, para que nós possamos vir aqui ter acesso à palavra de Deus, à pregação do Evangelho, que nos leva à transformação para a salvação, assim eu desejo para todos. Porque essa é a vontade de Deus. Que ninguém se perca, e sim que todos se salvem. Mas como é que vai acontecer isso? Através da pregação do Evangelho. Se essa porta fechar, se esse templo fechar, quantas almas irão perecer sem escutar a palavra de Deus? E quantas almas têm sido salvas por essa porta estar aberta, pelas portas das congregações que temos aqui? Então Deus conta comigo, conta contigo. Conta com a minha oferta, com a tua oferta, com o meu dízimo, com o teu dízimo de gratidão, de amor. É isso que Deus conta. E dízimo, vou falar de novo, é um ato de fé. Só dizima e só oferta quem crê e quem tem fé. E não se esqueça que sem fé é impossível agradar a Deus. Se você quer agradar a Deus, dizima e oferta. Se a tua vida financeira não anda bem, experimenta dizimar, experimenta ofertar. Eu tenho certeza, nós temos testemunhos, pastor, lá da igreja, de pessoas que não eram dizimistas, que não eram ofertantes, e que chegaram para mim e para minha esposa um dia e disseram, a partir do momento que eu peguei o meu dinheirinho do meu salário e disse, não, a partir de hoje eu vou tomar uma decisão. A primeira parte é para a casa de Deus. Temos ouvido testemunhos sobrenaturais do que Deus tem feito na vida desses irmãos. E eu creio que é o mesmo Deus que fez por aquela irmã, por aqueles irmãos, é o mesmo Deus que faz pela sua vida. Oferte e dizima. Seja grato à casa de Deus. Seja grato à obra de Deus. Temos os ar-condicionado, temos poltronas, temos luz, temos o ambiente de adoração, instrumentos musicais. E tudo isso custa dinheiro. Deus não precisa do teu dinheiro. Mas a obra de Deus aqui precisa do teu dízimo e da tua oferta de gratidão. Eu costumo dizer, irmãos, que o dízimo e oferta é para nós mesmos usufruir, pastor. O dízimo e oferta é para o nosso conforto. É para nós mesmos usufruir. Então, seja grato essa noite. Oferte e dizime com ato de fé, com amor e gratidão no seu coração. Amém? Vamos orar? Pai, te agradecemos, Senhor, por cada ofertante, por cada dizimista que tem sido fiel à tua casa. Ofertamos e dizimamos por amor e gratidão, por tudo aquilo que tu já fez, por tudo aquilo que tu está fazendo e cremos que tu continuará fazendo, porque tu és o mesmo Deus de hoje e sempre, e tu nunca muda, e tu és fiel, Senhor, aqueles que são fiel a ti. Meu Deus, desde já, Senhor, eu te peço que tu venha repreender o devorador das bênçãos, Senhor, de cada ofertante, de cada dizimista. Meu Deus, e que tua obra não pereça, Senhor. E que tu venha tocar e levantar cada vez mais, Senhor, ofertantes e dizimistas para a tua obra, para que haja crescimento cada vez mais e que a tua obra seja mantida pelos meus dízimos, pelas minhas ofertas, assim como pelos meus irmãos. É o que eu te peço e te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Sei que tu...
família. Glória a Deus. Obrigado, irmãos, de coração, pelo seu dízimo e pela sua oferta. Que Deus continue a prosperar na sua vida cada vez mais, em nome de Jesus. Essa é a minha oração para a sua vida. Amém? Vou passar a direção do culto agora ao nosso pastor presidente, pastor Paulo, e nós vamos receber o pastor com uma salva de palmas para Jesus. Amém? Graças a Deus. Um ré maior. Feche teus olhos. Pensando bem, só a presença de Jesus na minha vida justifica tanta coisa sem saída. A realidade que eu não posso me afastar. Sua presença me encoraja, me anima todo dia. Sem Jesus Cristo eu não sei o que seria. Um vivo morto sem poder me levantar. Sozinho, nem por um minuto, por favor. Não me deixe. A minha alma chora, grita, implora. Não me deixe, Senhor. Graças a Deus, queridos. Maravilhoso é o santo nome de Jesus. Tome assento, meus amados. Glória a Deus. Nós queremos convidar a igreja para nós entoarmos o número 46. 46 de nossa harpa. Glória a Deus. Lá maior. Um pendão real Deus entregou ao rei, a voz soldado seu. Corajosos, pois, em tudo defendei, marchando para o céu. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer. Bem alto erguei o seu pendão, firme sempre até morrer. Eis formados já os negros batalhões do grande usurpador. Declarai-vos hoje bravos campeões, avante sem temor, com valor. Por Cristo prontos a sofrer, bem alto erguei o seu pendão, firme sempre até morrer. Quem receio sente no seu coração e fraco se mostrar, não receberá o eterno galardão que Cristo tem pra dar. Com valor, Senhor,
pois sejamos todos a Jesus leais e a seu rei alpendão. Os que na batalha sempre são fiéis, com ele reinarão. Com valor, sem temor, por Cristo prontos a sofrer, bem alto erguem o seu pendão, firme sempre até morrer. Eita benção! Nós vamos ter que gravar um CD essa igreja aí. CD nós vamos gravar. Glória a Deus. Meus queridos, vamos compartilhar uma palavra de Deus. Marcos capítulo 5, verso 1 ao 16, está narrando ali um fato. Não é apenas uma história, mas é um fato, é literal, é real. E quando a gente lê este fato, cada dia mais a gente se apaixona por Jesus, lendo a palavra de Deus. Quando a gente lê, tem contato com a palavra de Deus. E quando você lê a Bíblia daquela maneira, calmo, mastigando, comendo, ela forma na nossa vida um efeito maravilhoso. Glória a Deus. E quando lemos essa passagem, nós damos plena razão e reconhecimento ao escritor, aos hebreus, que disse assim: olhando para Jesus, autor e consumador da nossa fé, o segredo das nossas vitórias, o segredo de você nunca desviar e de você permanecer indo para frente até Jesus voltar, é olhando para ele. Ah, meus queridos, mundo que nós estamos vivendo, muitos ficarão no arrebatamento, porque como Pedro, ao enfrentar o vento e as ondas do mar, se apavoram e tiram o olhar de Jesus. Quem tira o olhar de Jesus não tem a mínima possibilidade de ser bênção, de ser canal de Deus, de ser abençoador. O mundo que nós estamos vivendo, de tantas coisas acontecendo, se nós não seguir o conselho do profeta Isaías, que usado por Deus, no capítulo 45 e 22, olhai para mim, vós os termos da terra, e serei salvo. Glória a Deus. A única maneira de nós ser salvo, morar daqui na eternidade com Deus, é olhando para Jesus. Os exemplos dele são chamativos. Os exemplos de Jesus são lições importantes que nos transformam, nos muda e causa dentro de nós sede e fome da sua maravilhosa palavra mais e mais. Glória a Deus. E Jesus, vendo a multidão, subiu a um monte e, assentando-se, aproximaram-se dele os seus discípulos. Se eu botei Mateus aí, é Marcos. É Marcos. Glória a Deus. Bendito é o nome do Senhor. E chegaram ao outro lado do mar, a província dos Gadarenos. E saindo ele do barco, lhe saiu logo ao seu encontro do sepulcro um homem com um espírito imundo. Para não precisar ler com vocês até o 16, vamos tocar para frente aqui. Jesus, ele atravessou o mar, um grande lago que era também chamado de mar, e Jesus atravessa tudo aquilo ali. O que Jesus vai fazer do outro lado? Olha para mim aqui.
Jesus nunca desperdiçou tempo. Ele nunca gastou tempo em vão. Todas as palavras de Jesus eram aproveitáveis. Isso é lindo demais. Aleluia. O que eu falo, o que você fala, quanto por cento é aproveitável? De Jesus era 100%. Jesus atravessa o mar e chega nas províncias, na província dos Gadarenos. E quando ele chega, começa a caminhar. Jesus tinha um objetivo, ele tinha um alvo. Jesus nunca andou sem alvo, ele sempre tinha um alvo. Quando em João 2, ele recebeu um convite, pastor Heron, com alguns dos seus discípulos e sua mãe, para ir a um casamento. Jesus diz, vamos lá. Mas Jesus ir numa festa assim, será que não fica um casamento? Eu tenho algo lá. Tenho um objetivo. Sabe por que ele veio aqui hoje? Sabe por que ele trouxe você aqui hoje? Porque ele tem um objetivo, ele tem um alvo. Aleluia. E Jesus nunca errou o alvo. E nunca deixou de chegar no alvo. Porque ninguém pode impedi-lo. Ninguém pode impedi-lo. Uma vez quiseram matar Jesus. Disse essa palavra aí, não é para nós, não dá para nós. Disse... esse evangelho novo aí que Jesus está trazendo aí, combatendo muitas vezes, batendo de frente com a lei de Moisés, isso aí não é para nós. Vamos terminar com ele. Cada um se armou da sua maneira e Jesus fez assim. E eles ficaram lá, cadê Jesus? Onde é que está Jesus? Jesus passou no meio deles e eles não viram. Sabe por que isso? Porque ninguém pode impedir os seus projetos. Ninguém pode impedir o seu alvo. Aleluia, Jesus sempre chegou no seu alvo. Aleluia, Deus tem um alvo com você. Você não nasceu por acaso. Você não veio ao mundo por engano. Glória a Deus. Quando você começou a se gerar no ventre da sua mãe no primeiro dia, já estava tudo escrito de você. Aleluia. Isso é lindo demais. Eu amo Jesus. E Jesus chega do outro lado. E a recepção não é das melhores. Porque quem vem ao encontro de Jesus é um homem que vivia atormentado, uma palavra pesada, né? Tormento. Ninguém quer viver isso, ninguém gosta disso. Mas aquele homem era atormentado por espíritos imundos. E ele vivia entre os túmulos. Deixou a família. E ele vivia entre os mortos. Diz que tentaram prender ele com corrente, mas ele arrebentava tudo. Todos temiam ele. Mas Jesus nunca temeu. Mesmo o inferno todo se levantando contra ele, ele nunca temeu. Porque ele tem todo o poder nos céus e na terra. Um levantar da sua mão e o vento cessa. Apenas uma palavra dizendo, aquieta-te, o vento para. Ele tem todo o poder nos céus e na terra. Ele é recepcionado. E as palavras que foi dita para ele na recepção, se a Gabi quiser ir passando ali, pode ir passando. As palavras que foi dito para ele na recepção não foi das melhores. Que vieste. Vieste nos atormentar, Filho do Deus Altíssimo. O próprio espírito maligno falando.
talvez tentando amedrontá-lo. Mas Jesus nunca teve medo. Aleluia. Paulo diz que Deus não nos deu o espírito de temor, de medo, mas de ousadia. Jesus foi o exemplo de ousadia. Ninguém o assegurava. Glória a Deus por essa igreja que ama Jesus, que serve a Jesus. Ele é tudo para nós. Glória a Deus. Aqui ele está dando continuação ao que ele veio fazer. Um dia ele estava na sinagoga e ele abriu o rolo. E abriu Isaías 61. Eis que o Espírito do Senhor Jeová está sobre mim, porque ele me ungiu para dar liberdade aos cativos. Ninguém entendeu nada, mas ele disse: hoje se cumpre essa escritura. E ele foi para libertar os cativos. Ele veio, estava realizando a obra que ele veio fazer, que o Pai deu para ele fazer. Libertar, tirar da prisão, quebrar as amarras, para que a pessoa pudesse ser livre, pudesse ser feliz, pudesse viver em família, pudesse ser abençoado. Quantos hoje no mundo poderiam ser abençoados e não são abençoados? E muitos deles não têm culpa, porque não conhecem Jesus. Acham que Jesus é uma força positiva. Acham que Jesus apenas foi um profeta que passou para deixar uma história. Ele é Rei dos Reis e Senhor do Senhor. Glória a Deus, Ele é tudo em todos. Ele é maravilhoso, sublime, grande, tremendo. Glória a Deus. Ele chamou a existência o que não existia. Sem Ele, nada do que foi feito se fez. Ele é poderoso e grande. E Ele está aqui. E você tem que saber que Ele está do teu lado. Glorificado é o nome do Senhor. Lucas 1,79. Para iluminar os que estão assentados em trevas e na sombra da morte, a fim de dirigir os nossos pés pelo caminho da paz e são de Jesus. Olha só, iluminar os que estão assentados em trevas e na sombra da morte. Lá vem ele. Lá vem ele. A mensagem dele era linda, porque ele dizia: eu sou a luz. E quando ele ensinava os discípulos, ele dizia: vós sois o sal da terra e a luz do mundo. Glória a Deus. Por isso, na igreja de Deus não tem trevas. A luz está aqui. A luz está dentro de cada um de nós. Dentro de você existe uma luz. Aonde você vai, você reflete luz. Glória a Deus. Por isso, meus irmãos, a igreja se sente na responsabilidade de ser luz aonde ela pisa. E a igreja é eu e você. As paredes são apenas um prédio. Onde a igreja, que é eu e você, nos reunimos para adoração, para louvor, para a glória de Deus. A igreja é eu e você. Aleluia. E ele veio para tirar quem estava nas trevas. Agora, o que nos enche de dó, às vezes, é ver pessoas que já provaram do amor de Deus. Já se assentaram nesses bancos, talvez até já estiveram no altar, talvez já pregaram a palavra de Deus e já viram lágrima nos olhos de pessoas que a ouviram, mas abandona os caminhos, abandona Jesus, abandona a igreja, abandona a casa do Pai, às vezes por tão pouca coisa. E até por muito não devemos abandoná-lo. Permanecer firme na presença de Deus. Efésios 5:8. Porque
que noutro tempo era trevas. Jesus veio e realizou a sua missão no pastor Felipe, no presbítero Nilton, na pastora, em mim. E hoje eu posso olhar para o Joel, para o Ivo, e dizer: nós éramos trevas. Éramos. Agora somos luz. Aleluia, somos luz. Não somos melhor. Olha para mim aqui. Não somos melhor. Somos diferentes. Glória a Deus. Não queremos ser melhor. Nós queremos ser diferentes. Porque nós éramos perdidos e fomos achados. Éramos mortos e revivemos. Vivíamos nas trevas. Hoje estamos na luz. Glória a Deus. O homem estava sofrendo, mas quando Jesus sai para transformar a situação de uma vida sofredora, isto vai acontecer. Na minha vida aconteceu. Na sua vida aconteceu. E se não aconteceu, vai acontecer hoje. Porque as gemas vão ser cerradas hoje. Vão cair por terra em nome de Jesus. E você vai cantar o hino da vitória. Olha para mim aqui. Se o trabalho de Jesus é libertar. Vem comigo. O trabalho satânico é tentar impedir a libertação. Jó 42 e 2. Bem sei que tudo podes. E que nenhum dos teus propósitos pode ser impedido. Essa é a nossa vitória. Glória a Deus, essa é a nossa vitória. Deus faz um propósito com você, comigo. Embora que o inferno se levante, não pode ser impedido. Está escrito. Deus já escreveu a nossa história. Aleluia. Ele escreveu a tua história. O inferno, quer ou não, vai acontecer. Glória a Deus, porque o Senhor é contigo. Lucas 8:22. Para encontrar-se com o sofredor, ele atravessou o mar da Galileia. Eu quero que você olhe para mim. Jesus não atravessou o mar da Galileia, porque do outro lado tinha uma multidão, um holofote, uma televisão. Atravessa o mar da Galileia por causa de uma pessoa. Por causa de uma pessoa. Que amor é esse? Que amor é esse? Que amor é esse? De atravessar um mar, enfrentar tempestade. É o amor de Deus. O amor de Deus. Glória ao nome do Senhor Jesus. A Ele a honra, a glória e o louvor. Ele enfrentou fortes tempestades. Não foi um simples ventinho. Não foi uma garoa. Fortes tempestades. A ponto dos discípulos não darem conta de tirar a água do barco. A ponto deles enxergar como solução chamá-lo porque ele estava cansado e dormindo. Mas um olhou para o outro e disse: se a gente não quiser morrer, chama ele. Essa é a mensagem do mundo para o mundo hoje. Morrer, a palavra morrer quer dizer separação. Separação eterna. Este é o significado da palavra morrer. E hoje, essa mensagem que você está ouvindo. Se você não quiser morrer,
separação eterna. Chame Ele. Ele é amigo. O escritor disse que Ele é amigo da chegada de Deus. Ele é o amigo que nasce do dia da angústia. Thank you.
Thank you.
Thank you.
é fiasco. É expor a vida dos outros no Facebook. É brigar no Face, é falar mal das pessoas no Face. Isso é imoral. Imoral. E quem faz isso, tomara que aqui ninguém faça, não espere bênção. Não espere bênção. Cão, filho de Noé, quando viu o pai dele sem roupa, porque ele excedeu no vinho, Noé, ele foi amaldiçoado. Coisa tão simples, né? Ah, mas ele só riu do pai dele que estava sem roupa. Só riu. Não só riu, ele chamou os irmãos. Tinha um Facebook secreto. Chamou. Tinha um grupo. Chamou. Vem ver, papai. Olha só que engraçado, papai sem roupa. Olha só. Mas os seus irmãos, olha para mim, foram lá, pegaram um lençol. Noé fazia assim, ó, daquele jeito. Eles pegaram o lençol. Não posso olhar para papai assim. Cobriu as suas vergonhas. Hoje tem crente que está, às vezes, graças a Deus, nós não temos. Está esperando um furinho. Né? Esperando um furinho do irmão João, do irmão Tibério. Se ele me der um assim, eu vou pro Face e faço assim. Envergonhando a igreja, escandalizando na igreja. Olha para mim, pessoas assim, não espere bênção. Não espere bênção. Eu sei que talvez vão procurar um versículo para me combater. Não tem importância. Palavra, ela é a verdade. Nunca vai deixar de ser a verdade. Glória a Deus. Meus amados, vamos lá. Lucas 8:27 ainda, esse espírito levava ele à necromancia, que é gostar de estar entre mortos, invocar mortos. Aí Deuteronômio diz que isso é abominável a Deus, invocar os mortos. Eu tenho pena dos irmãos, da determinada igreja, que diz assim: Maria cheia de graça, rogai por nós. Roga por nós, Maria. Invocando mortos. Me perdoe se tem alguém aqui nessa igreja. Não estou falando para você, estou ensinando o nosso povo. Glória a Deus. Lucas 8:29 leva ele à violência. Que tinha ordenado ao espírito imundo que saísse daquele homem, pois já havia muito tempo que o arrebatava e guardava no preso com grilhões e cadeias, mas quebrando as prisões era impelido. Pode às vezes encontrar, né? Pode às vezes encontrar. Mexa comigo para ver. Pise no meu pé. Me converti, mas o meu braço não está bem convertido. Aqui, ó. Me diga uma que eu digo duas. Não, não fico quieto, não. Não sou tapete. Não levo desaforo para casa. Essa pessoa não estará com o capiroto ali?
referência. Jesus disse: aprendei de mim. Aprenda de mim, que sou manso e humilde de coração. Glória a Deus. Pessoa violenta. Os filhos não têm prazer que ele esteja em casa. Ou que ela esteja em casa. Será que o pai não vai sair logo? Não há alguma coisa? Porque briga com a mãe. Diz palavrão para a mãe. Ai, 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 uma tormenta essa casa. Vamos em frente. Ainda o versículo 29, levava ele ao isolamento. Não conseguia viver em grupo. Você já conhece alguém assim? Já conheceu alguém assim? Que não consegue conviver. Essa pessoa arruma uma família, arruma um amigo, uma amiga, daí é aquela carne e unha. Para lá e eu para cá, tu vem para cá e eu para cá, e eu para cá e eu para cá, tu posa lá hoje, eu posa lá amanhã, mas hoje eu amasso lá, amanhã tu amasso comigo. Daqui um pouco, pá, história. E a igreja vai sofrendo com isso, porque um vai para um lado, vai para o outro. Não, se o João ficar na igreja, então eu saio. Veja só. A pessoa não consegue conviver. Convive por um tempo. E não é muito longo. Logo, se arrebenta. Marcos 5, 2. Esse espírito amava a imundícia. Amava a imundícia. Irmão, olha para mim, irmã. Mantenha a tua casa bem limpinha, tá, irmão? A casa limpinha, cheirosinha. Não aceita sujeira dentro da tua casa. Não fica 3 horas na frente da televisão e o quarto daquele jeito. E a casa daquele jeito. E quando chega a visita, não deu tempo ainda. Não vai reparar. Não repara. Deus não gosta de nada que é imundo. Não gosta de nada que é imundo. Glória a Deus. Teu marido chega em casa de noite, está tudo, ó. Tudo cheirosinho, tudo abençoadinho. Glória a Deus. 8:28 de Lucas, esse espírito era atrevido. E quando viu a Jesus, prostou-se diante dele, exclamando e dizendo, com grande voz, que tenho eu contigo? Falta de educação, né? Agora, você já viu o demônio educado? Nunca. Não tem educação. Que tenho contigo, filho de Deus Altíssimo? Peço-te que não me atormente. Você está comigo aí? Pessoas atrevidas. Não respeita, não tem respeito, não tem educação. Tá? Não respeita ninguém, não respeita vizinho, não respeita autoridade, não respeita pastor. Ele não tem respeito por ninguém. Quem está lá? Quem está morando lá? Minha vida é Jesus. Glória a Deus. Bendito é o nome do Senhor. Marcos 5:5. Esse espírito era um suicida, clamando pelos montes, pelo sepulcro, e ferindo-se com pedras, se machucando a si próprio. Coisa terrível, né? O diabo coloca uma venda nos olhos das pessoas e as pessoas pensam que machuca os outros, mas está machucando a si próprio. Está pesado hoje, né? Sempre tem alguém que dá glória a Deus. Aleluia. Rapidinho, agora é verdade. Rapidinho. Sem brincadeira. Lucas 8:35.
marcas de uma pessoa liberta. Liberta. Coisa linda essa palavra. Eu sou liberto. Tranquilidade, paz de espírito. Isso é para a pessoa que é liberta. O vento está soprando. Nossa vitória está chegando. Aleluia. Choro dura uma noite, mas pela manhã vem a alegria. E vai sorrindo, e vai falando língua estranha, vai cantando, vai adorando. Isso é para quem é liberto. Lucas 8,35 ainda. Está ali, ó. Agora, meus queridos. Ele estava liberto aqui. Estava liberto. Agora, olha ali, ó. E vieram ter com Jesus, acharam então o homem. Acharam ele agora. De quem havia saído o demônio. Vestido. Vestido. Não estava de sunga lá na praça. Não estava de mini saia. Não estava mostrando seio. Rogou-lhe que o deixasse estar com ele, mas Jesus o despediu, dizendo: vai para a tua família. Ele queria seguir Jesus. Pessoa liberta é assim. Pessoa liberta, quero estar na igreja, quero louvar a Deus, quero servir Jesus, quero trabalhar para Jesus, quero fazer para Jesus, tudo é para Jesus. 8:39. Torna para a tua casa. Teve tanto tempo ausente de casa. Tu causou tanta dor para a tua casa. Tu causou tanta lágrima para a tua casa. Agora tu pode me servir. Mas tu vai para a tua casa. Vai levar paz, vai levar alegria. Glória a Deus. E conta quão grandes coisas fez Deus por ti. Quão grandes coisas fez Deus. Ele foi apregoando por... Opa! Ah, agora é lindo demais. Tá bom, Jesus. Não vai ficar bravo, né, de eu te mandar pra casa. Não, Jesus, agora eu sou crente. Negócio de crente, não tem esse negócio emburradinho, não, de beicinho. Ah, não, eu vou pra casa. Daí ele, Jesus foi pra lá e veio pra cá. Daí ele encontrou o Joãozinho. Joãozinho, vem cá. Você tem que aceitar Jesus. Olha o que Deus fez na minha vida. Eu morava no cemitério, agora... Ah, não, não, vou contigo então. Fale do que Deus fez na tua vida. Fale para as pessoas. Fale, pessoas estão sofrendo porque ninguém fala o que Jesus faz. Fale de Jesus. Agora, uma coisa linda, né? Eu quero que olhe para mim, que eu estou encerrando mesmo. Agora não é brincadeira. Olha para mim. Ele falava para todo mundo, mostrando a sua vida. Seu testemunho. Isso é lindo demais. Coisa boa. Só quem é crente mesmo pode pregar para uma pessoa e falar da sua vida. Deus transformou a minha vida. Deus mudou a minha vida. Eu era, não sou. Eu fazia, não faço mais.
Deus mudou a minha história. Isso, meus irmãos, ganha alma para Jesus. Ganha alma, sim, de montão. De montão. Vamos ficar de pé. Jesus fez dele um pregador. Aleluia. Meus irmãos, olha para mim. Estou encerrando agora. Olha para mim. Jesus quer fazer de todos nós aqui um pregador. Eu não estou falando em pregador. Também pode ser.